compadre, vou dar uma chance você achar o pé. Olha, vai olhando, você vê. Tá. Acho mais bonito. Posso olhar? É pé do que nós estamos procurando, Claudinho? É de quina. Quina. Chico, quina. A essa famosa aqui? Quina. É. Já foi cheio. Nossa, já acertou de cara. Ela tá agora porque ela não hibernou ainda. Que ela foi hibernar, ela fica vermelha. E é bonito. Mas é muito bonito, dá para chegar lá nela. Por isso que a cor dela, da casca, é vermelha. É, você vai ver que ela é uma planta muito bonita. Tem que ir por aqui, ó. Eu vou quebrar o picão, não sei. A jada quebrou tudo. Aqui é uma mina d'água, então não pode mexer. Não deixa o cara mexer. Ali não pode mexer. Ela tem uma folha meio vermelhada. Já fica vermelha. Mas ela fica vermelha que vai cair a folha, né? Ela é verde, quando ela vai cair, ela é vermelha. Mas ela é mais bonita na época das águas. Na época das águas? Das águas. Na hora que entrar, passar setembro em diante, aí ela vai começar a ficar vermelha. Ela tem um verniz na mão. Assim. Ô Penha. Eu já arranquei, se quiser filmar, Chico, ó, que eu já arranquei. Ah, a casca? A pessoa vê que ela. Ah, então, a parte usada... Ah, essa tá bonita, hein? Tá bonita. A parte usada é a casca? Isso, a gente tira a casca e ela já tá recompondo. Eu tenho que tirar um pedacinho aqui, já foi tirada. Mas quem que pede isso pra você? Ah, é a mulherada que pede, o povo que usa pra dar pra vaca. A mulherada. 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 Pra que serve isso aqui, mulherada? Eu coloco no sabonete, no sabão de cinza, né? Ah. Pro cabelo, pra queda de cabelo. Pra queda de cabelo. Queda de cabelo. E também ajuda também pra anti-inflamatório também, nessas coisas, de puxar, né? Espinha, essas coisas. Fazer sair aquela coisa que tá aí, encalacrada ali. É, mas pro cabelo é bom pra queda de cabelo. Tá. Mas o compadre usa pra mais coisas. É. Nós vamos perguntar pra ele já, vamos ver ele tirar... Um pedaço, depois nós vamos perguntar pra que que ele usava, quanto que ele aprendeu. Você usa ainda isso aí, Claudinho? Usa nada? Uso pra a gente pra lavar a ferida. Ah, é? Machucadura e pra vaca a gente dá pra vaca comer. Dá na água, né? Faz um chá. Faz um chá. E dá pra vaca beber pra limpeza depois que ela cria. Se ela não estiver limpando direito, ela vai limpar direitinho. E a gente é pra dor de barriga também. Ah, pra diarreia também é muito bom. Pra diarreia. Então isso aí é pra limpar a vaca depois que deu cria. Pra limpar depois que deu cria, pra diarreia, pra inflamação. Segura aqui, viu, camarada? Olha lá, vamos. Tem cheiro? Tem. Cheiro de árvore verde. Tem cheiro de árvore verde. É. Não tem mesmo? Por enquanto não tem. É marguinho, né? É. E é bom também pra pessoa que às vezes tá com... Pra regular o intestino, né, compadre? É, pra regular o intestino, beleza. Regular o intestino solto. Isso, pá. Não, tá com diarreia, né? Não, se tiver preso, não vai regular nada, não, né? Não vai regular. É. Aqui ela tá fininha. Essa não deu boa, né? Essa tá meio ruim, né? É. Ela tem uma árvore maior lá no mato. Aí lá no mato a gente tira uma caprichada. O Claudinho, você falou que é pra ferida também? Ferida. Faz também. Chá e lava a ferida com isso? É, ferver ela e lavar a ferida. Ferventa. A água fica vermelha? Fica vermelha. Lembra um pouco o babatimão, né? Pode pegar aquela outra também lá. Nada se perde. Pô, eu gostei dessa história, eu vou querer um pouquinho também. É uma belezinha, essa árvore tem que cuidar muito bem dela. Eu tenho mais dela, tem mais umas 5 ali para baixo, mas tudo menor. E o Claudinho, quem que mostrou isso, apresentou essa... Ah, essa aqui foi minha avó. É a avó? A avó materna minha que falou para mim. A sua avó, era, ela... Ela também, ela fazia remédio. Mas ela fazia benzimento, fazia não, garrafada? Não. Ela só fazia esses remédios para vaca, porque também criava vaca. Ah, ela usava mais para vaca isso aí? Para vaca. Ela sabia tudo? Sabia. A avó, minha avó era... Sabida. É muito sabida, é uma senhora de vivência. Mas você aprendeu direto dela ou através da mãe? Não, foi com ela mesmo. Direto... A minha mãe também já usava, mas eu escutei da minha avó. A primeira vez que eu bebi foi quando eu morei sozinho. Aí não tinha remédio, vai quina mesmo. Assim, quando passa mal, você falou mal, do estômago, e né? Do estômago. Eu cortei uma vez com um machado no peito do pé e eu curei com quina. Com fazia quina. Fazia o chá e fui e amarrava um pano. Curou mesmo, de não ficar nem cicatriz.
Que legal, gente. Essa aqui, né? Eu, desde criança eu ouço falar isso. É uma árvore espetacular, gente. Quem tem, não corta, não. Deixa ela variar. Ela gosta de água. Ela gosta de lugar que gosta tem... Gosta de água. Aqui tem mina d'água. Tem uma mina d'água. Por isso que ela gosta. E aqui pra baixo, em 50 metros, tem mais uma meia dúzia dela. Mas tudo menorzinho. Eu tô deixando crescer. Agora, ô Claudinha, ela é árvore nativa. É nativa, né? Ninguém plantou isso aí, não. Caiu lá, ah, não, que ela não é. Que ela é só a casa de cima. Ah, tá. Ela não perdeu muito, não. O dia que eu tiver pega grande, eu corto dela. Tá bom. Tem gente, Chico, que corta galho, madeira. Pra vender em farmácia, eles cortam madeira mesmo. Mas é judiação. Aí você perde a árvore. Não, você pode cortar um galho, né? É, um galho, tudo, mas tirar a casca, assim, é o melhor lugar. Tira a casca e ela volta. Ela volta tudo, né? Ela volta a ser... Ela volta a ser casca de novo daqui uns dias. Não é certo. Ô, biólogo, você conhecia a quina? Sim, o pai já tinha falado. É. Nós fizemos um tempo fazendo cerca aqui perto, então ela estava embaixo do pé. Aham, aí ele contou a história pra você. Pra usar como remédio, inflamatório, é bom. Beleza. Anti-inflamatório? É, pra puxar. Ah, pra puxar. A gente usa tanta coisa que nem sabe falar como é que... É, usa, na hora esquece todas as coisas que servem, né? Mas é pra isso. É um anti-inflamatório bom. Eu lembro que eu cortei, eu dei uma machadada no peito do pé, curei com ela. Eu não conheço ela. Então... Ô Claudinho, essa planta a quina, você acha fácil aí? Não? Não. Não? Senhor, não. Então as que você encontra, você deixa elas... Eu deixo. Aqui tem um córrego que nasce na minha reserva de cima ali, na reserva nossa do sítio. Então no decorrer dele existem vários pés dela. De certo é semente que vai descendo, né? Porque o pé maior é pra cima aqui, no meio do mato. Ah, tá. Uma grande, que tá lá no mato mesmo, na divisa no mato mesmo. Então era pouco acessível. E depois eu descobri esse pé, tinha o tamanho da bananeira, uns 2 metros. Aí você foi deixando. Aí nós deixamos crescer. Aqui ela... era um pastinho, deixa crescer. Aí foi... Agora dessa aqui já descendeu outras ali pra baixo. No meio do córrego tem mais. E ela dá flor, não? Você já viu eu a flor? Eu nunca vi, Chico. Nunca viu? Nunca vi a flor dela, mas provavelmente o passarinho deve carregar a semente. É, ia perguntar se a abelha vai, se o passarinho isso, come. Porque os outros pés são para baixo ali, ó. É. Até eu cortei, quando o rapaz precisou dos pauzinhos, eu cortei duas pequenas para ele levar, porque você corta e ela dá broto, ela dá mais broto ainda. Aí dá mais bonito ainda, cortei aí até mais. Será que ela pega destaca? Acho que não. Ah, acho que não pega não. Não tem cara, né? Não tem característica de pegar destaca não. A madeira dela, você acha que serve para alguma coisa? Nunca ouviu falar também. Nunca vi falar. E eu já posso adiantar que não acredito que seja madeira boa não. Porque senão você saberia, né? É. A árvore solta casca fácil não. Ah, é uma regra? Árvore que solta casca fácil... Não é madeira boa. Madeira que atura bastante. Não é madeira... Madeira firme é casca dura também. E aquela regra do passarinho comer a fruta, a gente pode comer? A gente pode comer, eu confirmo. Você confirma? Eu já vi gente falar que não é muito assim não, é arriscado. É, mas eu disse, não pode ser cor de abóbora, né? Cor de abóbora é perigoso. Ah, cor de abóbora é perigoso? Perigoso. Amarelo, sim. Cor muito chamativa. Cor muito chamativa é... Azul escuro a gente já come, que as frutas de jacu mesmo que fala, a gente acha bolinha e come, eu como aquilo lá, né? Fez mal não. Nunca fez mal. Nunca morreu. Nunca morri, tô aqui. Legal. Mas não é sempre. Cada lugar eu procuro sempre. Não falo pra ninguém. Ó, come que. Não é mesmo? Você não viu? Formiga come, eu vou comer. Aqui tem uma fruta aqui que é tóxica. É uma fruta bonita, grande, eu nem sei o nome dela. Lembra uma nona. Isso. Sei. E a formiga come a casca, só a casca. Só a casca. E ela tem um cheiro delicioso. Aí não é marolo? Não é marolo. Você conhece marolo? Conheço. Nós mandamos para análise, aí o cara falou assim, ah, se você comer, morreu. Parece araticum, aquela fruta do conde? É, parece, mas não tem tanta... Tanto gomo? Tanto gomo, ela é menos gomo, mas é mais uma nona, né? A nona é menos gomo, né? Sei. É mais uma nona, parece uma nona, só que da árvore imensa. Tem duas aqui. Então se você tivesse experimentado, tá arriscado a gente não tá fazendo a entrevista. É muito tóxico, o cara falou, o cara da Emater que levou, fez análise, falou, não come não, não come, é muito não. Tóxico. Mas a formiga... Só a casca verde pode comer, a formiga come.
como a formiga não come nada, né? Ela leva para fazer o fungo, né? E tal, o fungo é que come, então. E eu é que não vou comer para ver. Sim, senhor. Mas se quiser, tá apresentado, comadre. Essa eu devo uma até pro Dr. Zambrana, que ele falou que ele tem uma floresta de 6 alqueires de mato que ele plantou e tinha lá. E ele não tem um pé de quina. Eu nunca consegui uma muda, uma nem muda comprada. Então... então, agora que nós estamos falando disso, né? Nós temos um quase biólogo quase aqui. Biólogo. Cara, então por que, que você não se dedica a essas plantas nativas que já nascem sozinha, as propriedades medicinais, e você faria muda para espalhar isso aí? Isso pode ser sim. Porque assim, uma coisa você já eliminaria de cara, as pragas, né? Sem dúvida. Porque já nasce aqui já sem... nasce natural. Natural, né? É uma área que sim, que... eu posso muito, e muito fácil para mim, porque é acessível. É, então, um anjo que mandou soprar no meu... então, um anjo que... é para você. E pode ser uma área, sim, para mim. Não é? Voltar para estudar e começar a tentar reproduzir, tentar tirar mudas. É, dentro daquela linha de assim, vamos aproveitar o que a natureza já está oferecendo, para a gente não sofrer muito querendo fazer uma coisa exatamente estrangeira aqui. Eu já estou no acesso fácil, porque eu vou me matar indo para lugares diferentes, né? Sendo que aqui eu tenho uma vastidão tão grande. Pois é. Aqui do lado da sua casa, sim, né? É tão fácil para mim. Legal. Pode beleza ser sim. Gente, obrigado então. Obrigado, Penha. De nada. Obrigado quem pediu o sabão. Com quina, né? É, com quina. Obrigado, Claudinho, de nos apresentar e compartilhar o seu conhecimento. Muito legal. Para mim é um prazer. Para todo mundo que está assistindo e para mim. Vamos contagiar a galera nova. Né? Vamos contagiar, isso aí. O Chico é bom, que o Chico vai cutucando. Eu gosto de botar fogo, rapaz. Fogo é comigo mesmo. Vai dando certo, né?